E aí galera, beleza? Aqui é KDeveloper com mais um vídeo para vocês. Depois de muito tempo sem gravar, tô trazendo aqui para vocês uma partidinha rápida de Titanfall. Estamos jogando aqui, ponto de controle, estamos na sala de espera. Eu acho que isso daqui. Será que é tipo um capture flag do MW3? Pode ser. Não joguei ainda. Pode ver que eu sou nível baixíssimo. Tô no nível 7. Quando eu peguei a demo, eu tinha upado bastante, não tinha chegado no nível máximo da demo. Eu pensei que a gente ia começar a partir do nível que a gente chegou na demo, mas não. Enfim, vamos esperar aqui carregar o jogo e a gente já volta, beleza? Bom, começou o jogo, vamos aqui. Escolher a nossa classe. Eu criei uma classe assassino. Eu vou jogar com um robô de assalto. Era essa? Não, não era essa classe. Bom, já era. Acho que não dá pra gente mudar mais. Equipamento de piloto. Não, esse aqui mesmo. Vamos jogar com esse cara aqui. Não, putz, cara, não é essa classe aqui que eu quero. Equipamento de piloto. Vou jogar de fuzileiro. Beleza, vamos lá. Não, velho, eu peguei classe errada. Mas agora vai essa aqui mesmo. Na hora que eu morrer, eu mudo. Será que dá pra mudar? Dá. Caramba, velho, tá tudo igual. Ver aqui. Vou tentar pegar a B ali. A galera já me viu aqui, eu vou sair fora. Vou atrás desse cara aqui. Que eu vou pegar ele. Ah, ele me pegou primeiro. Deixa eu aproveitar e trocar o meu piloto. Agora sim. Tá no segundo andar. Vamos entrar por aqui. Cadê o maldito? Vamos lá pro B. Ah, maldito! Selecione uma carta. Vamos lá. Essa moto. Nossa, que viagem. Essa arma aqui é boa, cara. Ah, tá de brincadeira, velho. Tamo aqui na A já. Vou pegar o cara aqui. Foge não, mano. Foge não, que é o seguinte. Cara, tá muito sensível isso aqui. Preciso mexer na sensibilidade. Será que dá tempo de eu mexer aqui? Tá dizendo que o meu titã vai estar pronto em 25 minutos. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui. Não sei se aqui é um bom lugar para eu mudar. A sensibilidade. Opções. Cadê? Configurações de controle. Sensibilidade baixa. Nossa, já tá baixa, cara. Mas tá péssimo isso aqui. Titã nosso. Deixa eu pegar aqui a arma de matar titã. Arma de matar viado. Vou detonar ele aqui. Sai daqui, senão a gente vai morrer. Que tava aqui. Mataram ele?
tem outro titã aqui. Nossa, que susto, velho. Sai, sai, sai! Mano. Caraca. Vamos pegar o B lá, vai. O titã tá pronto. Vamos pegar o bichinho. Ah, titã. Ele vai cair aqui. Vamos ver ele caindo. Beleza. Vamos ver se esse titã que eu configurei presta. Vamos ver onde tem titã. Nossa senhora. Vamos pegar aqui a arma de titã. O que matou? É própria. Maldito. Maledito. Cara, eu tô muito ruim nessa partida. Faz muito tempo que eu não jogo. Tem que jogar mais vezes. Vamos ficar aqui na B. A B é muito boa pra você matar os caras. Falei? Ah! Morri. Vacilei, vacilei. Tá B, B, B. B é nossa ainda. Nossa, deixa eu pegar aqui a arma de matar titã. Me atirando. Bravo, gather attack. Vamos, filho. Control of Hardpoint Alpha. Be advised. Cara, que ruim aqui, velho. Morri. Muito ruim onde eu tava, cara. Prende muito. Pô, não tô usando meu titã, cara. O titã tá pronto, vou pular ele aqui. Sai daí, porra. Sai daí, caralho! Vamos lá. Beleza, controle transferido para o piloto. Beleza. Vamos detonar ali. Opa, tem uns malditinhos aqui embaixo. Tava aqui. Warning, health systems low. Dá uma corrida aqui. Damage core online. Fica esperto aqui. We got Charlie. Foge, maluco. Foge, maluco. Não deu pra fugir, não. Tá bom pra mim? Ah, que pena. Que pena.
tá rolando a briga. Cadê? Os caras vão conseguir fugir? Fugiram? Fugiram? Não fugiram. Evacuação negada, por quê? O bicho tá pegando ainda. Bom, então é isso, galera. Morri 7 vezes, matei 3. Esse vídeo fica por aqui. Eu não fui tão bem nessa, mas prometo melhorar pra próxima. Tô nível 7 ainda, eu vou melhorar meu nível. Então, esse vídeo fica por aqui. Não esqueça de deixar aquele joinha, aquele favorito, que isso ajuda bastante a gente a crescer o canal. Beleza? Obrigado por assistirem. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.